Olá, está começando mais um TV Campus Entrevista, diretamente do prédio do CEPETRO, Centro de Estudos em Petróleo, no prédio 67A da UFSM. Aqui atuam mais de 50 profissionais, entre alunos, técnicos administrativos em educação e professores, que trabalham com pesquisas relacionadas ao petróleo. E a UFSM recebe a visita de uma pesquisadora, Regina Guimarães, da Petrobras. Ela atua há 37 anos na Petrobras e está fazendo uma visita de acompanhamento com os trabalhos relacionados juntamente então entre a UFSM e a Petrobras. Tudo bem, Regina? Tudo bem. Bom, a Regina vai participar também de uma conferência na semana integrada, Semana Acadêmica Integrada do CCNE, além da visita técnica aqui no CEPETRO. E nós vamos falar um pouquinho então sobre essas pesquisas que são realizadas em parceria através de convênios que estão em andamento com a Petrobras. Bom, Regina, qual a importância então da indústria estar presente aqui na UFSM, participando de atividades e também dessas visitas técnicas de acompanhamento? São fundamentais para o desenvolvimento do trabalho, né? A gente trazer a nossa experiência na indústria e conversar com os pesquisadores, que sempre tem muitas novidades para serem incorporadas às nossas necessidades, né? Então a gente traz aqui para eles as nossas necessidades, né, tecnológicas, e eles apresentam as ideias e a gente vai ajustando, porque não pode ser nem tanto ao nível de pesquisa, tem que trazer essa pesquisa para a realidade. Então é isso que nessas visitas a gente prioriza, trazer as ideias do pesquisador da universidade para o ambiente real, né, aplicado. Então são fundamentais para a gente poder colocar do prumo, né? Não deixar a coisa ficar muito teórica, mas também permitir que os pesquisadores coloquem a sua criatividade no desenvolvimento de novidades que venham atender às nossas necessidades. E você trabalha há 37 anos já na Petrobras, fazendo esse tipo de visita, qual é a sua área específica? 37 anos trabalho na Petrobras, iniciei no laboratório, né? Realizando análises físico-químicas. A minha área é que a gente chama de avaliação de petróleo, cru de assay, é onde a gente informa, né? A Petrobras descobre faz uma nova descoberta, e a gente informa para a indústria qual que é o potencial daquele petróleo para produzir derivados, que é o que interessa. Um petróleo sozinho, ele não serve para nada. Ele só serve depois que ele passa por um processo, né, que ele vai gerar os derivados. E é isso que essa atividade que eu coordeno, ela faz. Ela diz para a empresa e para o mercado qual que é o potencial daquele petróleo de gerar derivados, quanto vale aquele petróleo. E assim, ao longo desse tempo, a gente tem esse contato aproximadamente uns 13, 14 anos, e a Petrobras, cada petróleo é um. Às vezes as pessoas acham que o petróleo é tudo a mesma coisa, né? Não é. A gente passou por vários momentos. Então a gente teve um momento lá atrás, que foi quando a gente começou esse contato com a UFSM, que era do petróleo pesado. A Petrobras estava descobrindo reservas muito grandes de petróleo pesado e extra pesado, precisava colocar aquele petróleo em produção e processar para produzir esses derivados. Então foi aí que a gente começou os primeiros trabalhos, a gente começou a ter que dar destino àquelas obrigações da ANP, né? A Petrobras é obrigada investir em recursos nas universidades. E aí a gente começou, nesse momento, estavam os óleos pesados entrando em produção, começando a ser descobertos, entrando em produção. E a UFSM foi uma universidade que se mostrou, tinha naquele momento, experiência com trabalho em micro-ondas. E a gente tinha esse óleo pesado, precisando fazer uma separação de água desse petróleo, que o óleo pesado, muitas vezes, ele vem com muita água. Na produção de petróleo, você tem produção de óleo, água e gás. Então, para a gente caracterizar... O pessoal nem imagina, né, que tem água mas no meio do petróleo. E é exatamente esse projeto de destaque da UFSM, a separação das fases, né, dessa água do petróleo. Isso. E principalmente o óleo pesado, ele, né, mais rapidamente a água chega, né, porque no início você começa a produzir só o petróleo, mas em um determinado momento da produção você começa a produzir água. E no óleo pesado isso acontece mais rápido e é mais difícil essa separação.
Então a gente começou a explorar essa técnica de micro-ondas para ajudar nessa separação, né? E era onde a UFSM tinha, esse grupo tinha essa experiência, né, de usar o micro-ondas, não tinha experiência com petróleo, tinha experiência no micro-ondas, e foi aí que nós trouxemos a nossa experiência Petrobras, centro de pesquisas, no trato com óleo pesado, e juntou com a experiência deles no uso do micro-ondas para fazer a adequação dessa amostra para ela poder ser caracterizada. Porque se eu tiver o petróleo com água, eu não consigo fazer uma série de análises. Eu preciso separar essa água, né, para poder fazer a caracterização adequada e fazer a valoração adequada do óleo. Então, naquele momento, né, passado, a UFSM trouxe essa experiência do micro-ondas, nós trouxemos a experiência do lidar com o petróleo e nós juntamos essas experiências e fizemos uma série de projetos, todos ligados à separação de água em um determinado momento para fazer a caracterização. Teve um outro momento que a gente levou mais para separação, até mesmo tentar um sistema mais de grande porte para ser colocado em plataformas. Depois voltamos mais esse estudo mais para fase, para laboratório mesmo, para caracterização. Então, foram os primeiros projetos nessa linha de separação água-óleo. Nós já tivemos 5 convênios encerrados e 2 atualmente estão em andamento. Um número bem significativo mesmo. 13. Isso. Mais de 13 anos aí, né, de convênio. É, a gente começou com micro-ondas, depois muita coisa a gente fez também com relação ao ultrassom, que também foi uma experiência aqui da UFSM de trabalhar com ultrassom. E a gente aplicou esse uso de ultrassom ao tratamento de amostras também, com o mesmo objetivo de fazer a separação e fazer uma caracterização adequada do óleo, né? Tem sido muito produtiva, a gente tem feito intercâmbios, os alunos de graduação, de pós-graduação, ficam um período no CEMPES, lá no Centro de Pesquisa da Petrobras, e nós aprendemos com eles, nós ensinamos a eles, e eu acho que tem sido muito bom, acho que tem estimulado eles a continuar, né, nessa área, em alguns momentos, e não ficar só nessa área também. Com esses convênios foram adquiridos muitos equipamentos que são usados num primeiro momento nesse trabalho, mas em outros momentos são usados para outras pesquisas. E hoje, depois dessa visita de acompanhamento técnico, a gente tem alguma novidade, algum avanço significativo? Como é que foi essa avaliação? Nessas conversas que a gente faz, né, a gente sempre surgem ideias, né, de continuidade, né, nas pesquisas, né, de ajustes. Sempre acontece uma novidade ou alguma ideia de proposta futura, né, de projeto de pesquisa. Então, sempre acontece alguma... E ajustes, né? Nesse momento, a gente está mais na fase dos ajustes, porque muitos desses convênios já estamos com 50% do tempo deles, né, atingido. Então, a gente está naquele momento, adquirimos equipamentos, então vamos colocar esses equipamentos para operar, né, e avaliar esses resultados e dar continuidade a outras coisas, né? E sobre a semana acadêmica, tu vai participar também de uma conferência. É, né? Vou tentar estimular o tema dessa palestra. Vai trazer um pouquinho aí da tua trajetória dentro da Petrobras. São 37 anos de atuação, né? Isso. Tem muita coisa para contar. Isso, muita coisa, né? Comecei falando do óleo pesado, que foi quando a gente começou a fazer esses primeiros contatos com o professor Érico, aqui com esse grupo. E agora a gente está no pré-sal, né? O momento pré-sal, né? Que é o futuro, a maior produção, vai ser uma produção significativa da Petrobras, vai ser de óleos do pré-sal, que também traz alguns desafios, né? E é essa experiência que eu vou contar, né? De ter passado pelo laboratório, ter coordenado essa atividade de caracterização de petróleo para valoração e o desenvolvimento de projetos que veio mais recentemente, 13 anos recentemente, mas mais recentemente, e essa experiência aqui na universidade de estar sempre a gente alerta, né, apresentando os desafios e eles apresentando propostas e a gente levando isso lá para dentro, porque tem disputa de recursos, né? A Petrobras trabalha em muitas frentes, né? É do poço ao posto, então a gente tem disputa de recursos e esse é um grupo que tem se mostrado muito efetivo nos desafios, corre atrás para soluções e a gente tem
sido muito, muito feliz nessa parceria, na minha avaliação. Que bom, então, Regina. Bom, gostaria de agradecer, então, a tua participação aqui no TV Campus Entrevista, né? E também desejar uma boa participação na Semana Acadêmica Integrada do CCNE. Obrigada a você pela oportunidade, né, de estar aqui falando um pouquinho da atividade, mostrando aí para os alunos, né, divulgando aí o petróleo, que é uma paixão. Quando a gente começa nele, a gente não para. Então tá, Regina, obrigada pela participação aqui no TV Campus Entrevista. A gente conversou com a Regina Guimarães, ela atua há 37 anos na Petrobras e realizou hoje uma visita de acompanhamento técnico com os convênios desenvolvidos em parceria com a UFSM. Se você quiser saber mais sobre esses convênios e também conhecer um pouquinho do trabalho do grupo que atua aqui no CEPETRO, no Centro de Estudos em Petróleo, o prédio fica localizado atrás da FATEC, né, o prédio 67A, você pode conhecer, portanto, o centro e também adquirir mais informações sobre os estudos realizados na área. O TV Campus Entrevista vai ficando por aqui, a gente volta na próxima semana, acompanhe a nossa programação no canal 15 da NET ou no www.fsm.br/tvcampus. Até mais!